Madalena, Ida e Beatriz. Diz a lenda que assim se chamavam as três filhas do fazendeiro português, um dos primeiros proprietários das terras que pisamos neste momento. Ou melhor, Vila Madalena, Vila Ida e Vila Beatriz. Eu sou Mauro Concha. E eu sou Thiago Carmo. Fomos desafiados pela Refúgios Urbanos, uma imobiliária de São Paulo de casas incríveis, para descobrir a essência das casas que hoje em dia estão em vendas, para transformá-las em uma experiência sensorial através das geleias. E resolvemos iniciar o nosso primeiro episódio num lugar lindíssimo pertinho da casa. Uma praça para chamar de quintal. Mas sabe que realmente eu quero conhecer, Thiago, além da casa? Eu tô louco por conhecer a cozinha, porque é lá que a gente vai fazer todas as nossas alquimias. Demorou, porque eu tô contando os dias para chegar esse momento. Vamos lá? Vamos lá. Essa casa é uma casa muito bonita e muito gostosa, muito querida assim da minha carteira. É a coisa mais gostosa você conseguir morar num lugar que tem um pouquinho de tranquilidade. Eu sou realmente apaixonada pela casa porque acho que eu passava em frente a essa casa e eu paquerava ela. Eu morava na mesma rua, então eu a paquerei durante vários anos. Quando deu certo de nós vendermos a nossa casa e comprarmos essa, foi uma grande alegria porque eu imaginava ela como ela é hoje. É um sobradinho que foi reformado há pouco tempo pelos proprietários. Ele tá lindo, assim, tudo novinho, com super bom gosto. São quatro pavimentos, então a gente vai ter um quintal, umas espreguiçadeiras, um ombrelone, uma churrasqueira, aquele lugar assim para receber os amigos, sabe? Eu adoro cores. Eu acho que a gente muitas vezes tem dificuldade de usar cores. É, muito embora as paredes, a maioria delas tenha ficado em branco, onde eu pude botar uma cor, eu escolhi essa cor porque eu achava que ela ia se encaixar e eu acho que se encaixou. E quando você senta lá embaixo para fazer uma leitura ali na área de lazer, você consegue ver o teto e é incrível ver o teto rosa choque. E ela tem a vista mais incrível de São Paulo. É, eu acho que não sei se tem lugar que tenha uma vista tão linda quanto essa. Uma casa feita com carinho, cuidada com carinho, só pode dar certo, só pode trazer uma vida muito feliz para os novos moradores. A gente escolheu esse sabor porque uma das coisas que mais me chamou a atenção, pelo menos quando a gente entrou nessa casa, é a energia que ela tem, é essa calma, essa tranquilidade, esse frescor que ela tem. As cores foram o ponto mais forte para mim. Então a cor da geleia está muito relacionada à cor de um dos cômodos que a proprietária mais ama, né? Chegar no resultado foi um pouco mais difícil do que decidir o que nós faríamos, né? Mas é muito interessante como a Miriam, ela fala a partir da arte, de toda essa forma de expressar. Ela fala a partir das sensações, né? Exato. Então como a gente também trabalha a partir das sensações, foi um casamento perfeito. E aí a gente pensou como base, trabalhar em base ao abacaxi. Como especiarias, a gente utiliza a flor de laranjeira. A água de flor de laranjeira. E para chegar nessa cor predominante que existe da casa, a gente utilizou a beterraba. E depois dessa experiência, a gente entende que qualquer casa pode se transformar num lugar perfeito para chamarmos de lar. E a cozinha pode ser o ponto de partida. E aí, Refúgios Urbanos, qual é o nosso próximo desafio? Ah,
E você sabia que a geleia e a casa desse episódio podem ser suas? É só acessar o site da Refúgios Urbanos e digitar esse código.